vídeo de hoje vai ser tipo foguete, porque eu tô grávida. Sim, gente, ó, o teste aqui positivo. E é isso que a gente vai falar pro vó de hoje, gente, que ele vai ser papai de dois. Só que, na verdade, é uma trollagem, gente. Esse teste aqui é de quando eu tava grávida do Davizinho. Eu comprei um outro teste, fechadinho tudo, pra gente mostrar pra ele que tá indo no banheiro fazer o teste e falar que eu tô grávida. Como será que vai ser a reação dele? Tô curiosa. E finalmente o vídeo que vocês sempre pediam, gente. Eu tava enrolando pra fazer, mas finalmente eu trouxe aqui e vou fazer o vídeo. Quero ver como vai ser a reação dele. Eu confesso que eu tô muito, muito ansiosa. Vai ser o seguinte, galera. Já comprei o teste, então aqui tá o teste que a gente vai fazer. Eu tentei pegar o mais parecido possível. E esse daqui é o teste de quando eu tava grávida do Davi. Vou fazer o seguinte, eu vou chamar ele e vou falar, mozinho, faz um vídeo comigo tudo que eu tô achando que eu tô grávida, porque se eu tiver, a gente já mostra pros fãs toda a reação e tal. E aí eu vou pro banheiro, e aí no banheiro eu troco os testes e volto com esse daqui, ó. Tá positivo. E aí a gente vê como que vai ser a reação dele. Então bora lá. Incorpora. Não posso rir. Eu vou tentar não rir, gente. Eu vou segurar que ele tem que acreditar. Porque se ele ver que eu tô rindo, ele vai saber que é mentira. Ele tá aqui no quarto, gente. Ele tá com o Davizinho. Eu já botei uma câmera escondida lá, porque é muito difícil trollar o Void. Quando eu saí, eu já falei, vou deixar uma câmera. E já que eu sou casada com ele, né, gente? Sou a rainha da trollagem. Então, bora entrar. Aí já troca a câmera e a gente vê como é que vai ser a reação dele já no início, que eu falar que eu quero fazer um teste. E aí, amor? A minha vida. Queria conversar com você. Mozinho, você nunca fala assim, mozinho. Você para de me assustar. Então, mozinho, rapidinho. Eu juro. Ah. Assim, você viu que na viagem eu passei um pouquinho de mal. Aí eu tomei uma inchadinha de novo. Ah. Eu tomei uma fraquinha. Ah. Inchadinha você não dá, mas que você tava passando mal nos últimos dias, eu sei que você passou. Eu tava inchadinha. Você não tava inchadinha, você para com isso. Então, aí eu tava pensando, eu já senti esses sintomas uma outra vez. Foi quando eu tava grávida do Godecinho. Tá achando? Ah, não? Ah, você ficou assustado? Não, assim, eu tô feliz, porque eu tô surpreso. Aí, eu queria comprar um teste de gravidez e tal, eu vou lá comprar. Uhum. Eu queria que você estivesse comigo, assim, na hora de fazer, só que eu queria gravar um vídeo, porque se realmente for, eu queria, tipo, registrar que você, sua reação, sabe? Eu gostei, eu topo. Topo muito, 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 muito. Você vai lá comprar o testezinho? Eu tô fazendo esse coisinho pro Davizinho pra ele atender gatinha. Fez essa raça? Eu botei ele aqui no cantinho, ó. Chega pra mim. Já foi estando aqui. Aí eu vou lá, então. Tá, eu vou despelar aqui. Vai rapidinho. Então, agora eu vou lá. Vou comprar o teste, eu pego no celular e eu volto. Isso. Pode ser? Tá bom. Tá. Eu te amo. Também te amo. Você tá aqui, uma irmãzinha. Ou uma irmãzinha. Assim, irmãzinha ou vai ser irmãzinho? O que você quer? Você quer maninho ou quer maninho, filho? Falei que eu ia comprar o teste, gente. O teste já tá aqui, mas ele não sabe, né? Então, vamos ir. Vou ficar aqui embaixo um tempinho pra fazer uma hora, pra meio que dar o tempo de ir lá na farmácia, tipo, questão de uns 20 minutinhos. E aí eu já volto. Tenho certeza que ele não vai sair do quarto, porque ele tá com o Davizinho. E aí eles estão brincando agora. Ele vai ficar lá o tempo que eu vim voltar. Quero saber quem vai estar ansioso pra ver a reação dele, gente. Se você também tá ansioso, já comenta aqui embaixo. 20 minutos depois. Bora entrar aqui já no quarto, gente, mostrando o teste e tal. Mozinho. Já comprei o teste, já tá aqui tudo. Nem e eu já abri o vídeo. Já começar o vídeo, já começou já, tá ansiosa? Eu tava muito ansiosa, eu abri lá mesmo, tá de boa? Olha, nossa, tá de boa, mozinho. Olha o Agudinho. Agudinho? Esse exercício, mamãe, tô cansada, agora eu quero tirar uma sonequinha. Gente, é a primeira vez que vocês estão vendo ele com bico, porque ele começou, tipo, a pegar bico hoje, né? Exatamente. Hoje ele decidiu, foi a primeira pegar vez. Bico. Primeira vez que ele pegou biquinho. Eu tô amando, gente, tá, mozinho? Teste. Tá bom, meu amor, vai lá fazer. Eu vou? Sozinha? Sozinha, né, mozinho? Não posso fazer. Verdade, tá. Eu vou lá. E eu quero que você, se o peso é pra mim, eu não quero ficar sabendo todo o tempo. Então, você vai ficar aqui ansioso com o Davi? Tá, vou ficar aqui com o Davizinho. Tá nervoso? Tô. Eu também tô. Mas eu tô ansioso hoje. Tá. Esse hoje pro irmãozinho, meu amor, hein, mãezinha? Eu quero uma maninha, mãe. Eu decidi. Eu quero uma maninha pra proteger. Eu quero aprender como botar meu bico aqui na boca sozinho. Pronto, pessoal. Entramos aqui no banheiro. Eu tava com outro teste aqui no bolso, que tá positivo e tal. Agora eu vou esperar o tempo, vou abrir esse teste aqui, vou fazer barulho e tal. Vou dar até descarga pra, tipo, fazer o som. Vou trocar e vamos ver como é que vai ficar. Vou realmente abrir o teste. Eu vou torcer pra ele ser bem parecido com o outro. Mas como veio embalado, eu creio que ele nem vai, tipo, perceber a diferença. Eu só não tô conseguindo abrir esse teste. A pontinha dele aqui é azul e esse aqui também é azul. Ele nem vai saber a diferença, porque ele não viu o pacote. Agora eu vou esperar o tempo aqui de um minuto e é isso. Aí eu vou mostrar pra ele, tipo, e vou entregar positivo, eu fico calada e entrego pra ele. Eu vou ficar calada e entregar pra ele. Eu acho que aí eu não preciso fazer uma encenação tão boa, já que eu não sou uma atriz, sabe, de Hollywood e tal. E antes que vocês pensem que eu tô grávida, gente, não tô grávida. Eu fiz, tipo, o teste mesmo, só pra dar o tempo certinho, pra não ter erro mesmo. Ó, o teste aqui que eu fiz, tá?
tá negativo, bonitinho. E o teste aqui do Davizinho, gente, que esse aqui é de 2 risquinhos, que aí é positivo. E esse daqui, ó, é, fica o maisinho se dá positivo, quer ver? Aqui, ó. Grávida, aí dá um negocinho. Mas deu não grávida, gente. Então, bora lá agora entregar esse daqui pra ele. E esse daqui, onde é que eu guardo? Vou guardar dentro da minha bolsa de maquiagem, que ele nem vai perceber. Agora a gente vai sair, eu vou levar o teste assim, ó. Tipo, no saquinho e tudo, pra parecer ainda mais real. Porque ele não vai achar que eu tô forçando, né? Até porque ele nem sabe que eu peguei o teste do Davizinho. Porque o teste do Davizinho tava embaixo da cama, que é box ball. Então, ele não viu eu levantando nem nada. Então, vai dar certo. Então, bora. Agora, pessoal, prontos ou não, lá vamos nós. Mozinho. Eu preciso te mostrar uma coisa. Por que você tá com essa cara, Luizinho? Que cara? Mozinho, você tá com uma cara. Tô não, Luizinho. Eu preciso Mozinho, te mostrar uma coisinha. Eu e Davizinho tá ansioso. A gente quer saber logo o que tá acontecendo. Ah, vocês estão ansiosos? Sim. Ah, tá bom. Então senta primeiro aqui com o Davizinho. Por que sentar com o Davizinho? Assim tá, mãezinha. É porque é pra dar. É que eu sou bacinha, sabe? Aí filmar vocês assim do alto. Entendi. É ruim da torcicolo. Vai. Tá pronto? Tô. Você tá ponto, filho? Tô, minha mãe. Mostra logo. Vocês estão pontos? Estamos. Eu tô até tremendo, mozinho. Mozinho, deu dois. Deu dois risquinhos, mozinho. Você tá grávida, mozinho? Assim, mozinho, é positivo. Ô, mozinho, a gente vai ter tanto filho, mozinho. Você viu isso, filho? A gente vai ter uma maninha pra você. A cadeia acho que não gostou, mas o papai amou muito, mozinho. Ah, você gostou? Gostei muito. E a gente conseguiu gravar tudinho pra mostrar pra eles. Ai, não acredito, vida. Ai, tá feliz? Do filho, mozinho. A papai de dois. Papai de dois. A Davizinho. E agora vai ver a Luna ou vai ver Matheus, mamãe? O Davizinho ainda não gostou muito da ideia. Ele falou, olha só. O papai vem cá. Papai promete que a atenção não vai mudar, tá bom? Papai vai continuar te amando com a mesma intensidade, com o mesmo jeitinho. Você vai continuar sendo meu parceirinho e a gente vai ficar pra sempre junto, tá bom? Pode ser assim? Pode papai, ser assim. Papai, não precisava ser tão profundo assim. Mas tem que ser, mamãe. Por quê? Porque eu vou ajudar meu papai a cuidar do próximo menino que tá vindo, menininho ou menininha. Porque eu não vou ficar com ciúme. Porque meu papai vai continuar me dando muita atenção. Aí vem cuidar vocês dois juntos dele ou dela? Isso, porque aí ele vai me ajudar. Ele vai falar, papai, eu sou grande. Deixa comigo. Vai ser assim, né, amor? Mas e papai, o que, que a gente faz agora? Ué, amor. E agora? Agora tem que começar o... Como é que é? Pré-natal, né? É. Tem que começar pré-natal. Tem que começar já a ver se tá tudo certinho dentro da barriga, meu amor. Já ver com quantos mesinhos tá. Assim. Tô muito feliz. Tá. Eu te amo. Assim, seu sonho, de ser papai de dois. É ser papai de novo, dois meninos, ou um menino, uma menininha, mamãe. É, tá bom. É, por que eu preciso ir ali. Aonde? Tô atracado! Gente do céu, eu saí agora, eu tô me sentindo muito, muito mal, muito mal. Como que eu vou virar pra ele e eu vou falar que era trollagem? Como? Ele quase solou. Agora tá dando pra ouvir ele falando com o Davizinho que vai ter mais um irmãozinho. Que, gente, pra quem não sabe, é o sonho dele ter um casalzinho ou dois. Porque ele quer, tipo, falar que se vier um menino, aí vai ficar os três contra eu. Só que todo mundo vai ter que me obedecer no final. E se vier uma menininha, ele vai ter um casalzinho. Então, assim, ele já tem praticamente tudo programado. Porque ele tem muita vontade de ter um casalzinho ou ter dois parceirinhos. Aí eu não sei. Sim, ele falou que quer criar os dois juntos, sabe? Pra ter uma diferença pequena de idade, pra eles serem mais parceirinhos e tal. E agora eu tô nervosa, eu não sei, eu acho que eu vou entrar lá, esperar um tempo. Entro lá, vou no banheiro, pego o teste, falo que era uma trollagem e tal, não sei, eu vou chorar. Chegou o momento, pessoal, aí... Mocinho, o que que vocês estão fazendo? Olha o sorriso, mamãe. Que delícia, gente, olha que sorriso, mãe, gostoso. Não, mas você tá gravando por quê? É que, papai, a mamãe precisa contar uma coisinha. O que é, mamãe, você precisa contar? A mamãe também tá feliz? Ele tá muito feliz, porque é o sonho do papai, ter dois menininhos, ou uma menininha e um menininho. O menininho a gente já tem, com a Davizinho. É, papai, é que a mamãe precisa contar uma coisa. Pera aí que a mamãe vai pegar uma coisa no banheiro e já volta. Pronto, papai, peguei uma coisinha e eu preciso te contar uma coisa importante. O que você precisa contar, mamãe? Então, aquele pezinho ali era do Davizinho. Mas o Davizinho já nasceu, já, mamãe. Exatamente. Então, agora é da Luna ou do Matheus? Ah, não, o da Luna ou do Matheus é esse aqui, papai. Que tá positivo também? Você fez dois testes, mozinho? Por que você fez dois? Ô, mozinho. Esse é o teste que você fez agora, mãe? Foi, mozinho.
Tá de culpa. É que eu queria ver sua reação, como que você ia ficar com o Davizinho também e tal. Se você ia ficar feliz, se você não ia ficar. Agora eu tô me sentindo muito mal porque você tava muito feliz. Amorzinho, vem cá. Posso te falar uma coisa? Eu não queria, me desculpa. Tá tudo bem, vem cá. Posso te falar uma coisa? Pode. Eu sou muito feliz com você e com o Davizinho. Lá na frente a gente vai ter outro filho. E mesmo que a gente não tenha, eu vou continuar sendo o cara mais feliz do mundo. Porque eu tenho esse menininho aqui e eu tenho essa princesa aqui, ó. Mas você vai ter quando o Davizinho tiver um ano e meio. Eu fiquei feliz? Eu fiquei muito feliz. Eu fiquei bavo? Eu fiquei bavo. O Davizinho ficou bavo. Porque ele queria uma maninha ou um maninho. Agora sim, Vidinho, eu fiquei feliz? Claro que eu fiquei feliz porque eu quero realmente ter outro filho com você. Mas, já que não é verdade, tudo bem. Porque assim, ó, a gente tem... esse garotinho aqui, ó. Quando o Davizinho tiver um aninho e meio, papai. Tudo sabe bem. Quanto tempo isso falta? O Davizinho faz um ano agora em outubro. Tá pouquíssimo tempo, mamãe. Exatamente, gente. Então já fica de olho aí, porque daqui a pouco a gente vai estar tendo outro bebezinho. Tudo bem, mamãe. O papai não vai ficar bravo com você porque a gente tem o Davizinho. Independente. Gente, foi um vídeo de muitas emoções, eu chorei mais um pouquinho. Muita emoção. Mas eu espero que vocês tenham gostado, gente. Agora a gente já tem noção que um próximo bebê vai ser muito, muito bem-vindo, vai ser muito amado. Você me trollou, mamãe? E sim, gente, eu acabei de trollar Void, o raio, o rei das trollagens. Rainha das trollagens, rainha das trollagens. Gente, então esse foi o vídeo. Se você gostou, comenta. Se você não gostou, comenta também. E um grande beijo da família Foquito. E até o próximo vídeo. Ah!